Instagram da MGM Produções. Meu nome é Magno e eu vou apresentar para vocês o nosso sistema de gerador para eventos. Hoje nós estamos fazendo um evento aqui para 250 pessoas e a importância do gerador é ter o stand-by para você ter mais segurança no sistema de iluminação, sistema elétrico do seu evento. Vamos aqui fazer acompanhamento de ligar o sistema. Nós temos aqui uma tenda 14x25, tá? 14x25, linha pesada aqui é 30. Então você que acompanha aí as redes sociais da MGM Produções, pode solicitar o orçamento aí que a gente atende toda a região. Então os bastidores são esses. Nós fizemos aqui o sistema hidráulico, tá? Como é um evento, um estacionamento, nós fizemos uma hidráulica ali, né? Dispensa de resíduos. Vamos mostrar os bastidores aqui. A gente colocou esse plástico aqui exatamente para, na hora que os clientes chegarem, está intacto o carpete. Então o carpete é novo que nós colocamos e a importância desse plástico aí é para manter o carpete. Essa área aqui é a área que vai ficar a house mix, controle de todo o sistema de som, tá? Aqui nós temos a placa, né, do cliente, é uma empresa multinacional, igual é uma das que nós atendemos aí na região. Climatizadores, tá? Banheiro VIP, seis banheiros no total. Duas tendas 5x5, a tenda 5x6 do banheiro. Estamos aqui no plantão, aqui um caminhão pipa que vai abastecer nossa tenda aqui. Já. Prestando serviço também para Petrobras, entre em contato conosco aí nos telefones que vão aparecer aí embaixo. E o nosso site www.mgmproducções.com. Valeu, um abraço.